Viajar em ônibus clandestino sem garantia de segurança é arriscado. Mas muitos passageiros acabam optando por esse tipo de transporte por causa do preço. O embarque é feito à luz do dia na região central de São Paulo. E os agenciadores desafiam a fiscalização. Andando pelas ruas, é possível ver os ônibus clandestinos circulando livremente. As agências atuam sem nenhum medo. No Brás, perto dos terminais Tietê e Jabaquara. Dá até para fazer o agendamento pelo celular ou então comprar o bilhete na hora. Com uma câmera escondida no terminal Jabaquara, registramos os flagrantes. Daqui, saem vans para o litoral de São Paulo. Quanto você está? 35. E aí todo dia sai aqui? Todo dia. Mesmo com tantos riscos, muitas pessoas ainda optam pelos ônibus clandestinos. Além de ter um preço mais em conta, eles também levam qualquer mercadoria sem cobrar uma taxa extra. Eles também vão para o interior dos estados, que muitos ônibus regularizados não conseguem chegar. As empresas regulares, geralmente, elas contam com pontos de apoio, né, onde eles fazem a troca de motoristas, né? Então, geralmente, o motorista ele não dirige mais do que as 8 horas de trabalho, junto com os pontos de parada para lanche. E em uma viagem para Alagoas, por exemplo, provavelmente vai trocar 3-4 vezes de motorista. Outra preocupação são os motoristas com a CNH vencida ou que nem mesmo tem habilitação. O trabalho por aqui não tem turno definido e a maioria enfrenta longas viagens sem dormir. Conversamos com uma passageira que reclama do horário de saída dos ônibus. Nós estamos aqui desse jeito, filha, sem saber onde nós vai, nem onde está nosso carro. E vamos para onde? Para a cidade, para Alagoas. Enquanto uma passagem para Ilhéus de uma empresa regularizada custa R$ 330, o preço do clandestino é bem mais barato. Ilhéus, toda terça-feira, saindo daqui, ônibus com ar-condicionado, Wi-Fi, está R$ 250. Ele não está pagando imposto, ele não tem certas exigências, ele não paga o seguro, ele não tem o motorista dele registrado em carteira. Então, tudo isso, a clandestinidade facilita para ele vender um bilhete de passagem mais em conta. A fiscalização é feita pela Agência Nacional de Transportes Terrestres, em parceria com a Polícia Rodoviária Federal. De junho de 2015 até junho deste ano, no estado de São Paulo, foram fiscalizados quase 2 mil veículos e foram apreendidos 293 ônibus clandestinos. A multa é alta, no valor de R$ 6.648,28. O que acontece é que compensa para os donos dos ônibus ilegais pagarem a multa e colocar os veículos novamente em circulação. Mas tem também quem valoriza a segurança e não se arrisca tão fácil assim. Estou levando uma criança, então a gente tem que estar mais adequado para poder viajar. Eu tenho medo porque não tem segurança assim das coisas, não tem segurança de nada. E eu tenho medo desses ônibus. Eu nunca fui e nem quero ir.